São dezenas de páginas de captura 100% prontas e profissionais para você conseguir mais leads e, consequentemente, mais clientes para aumentar o faturamento do seu negócio ou dos seus clientes. Olá, seja bem-vindo ou bem-vinda a mais este treinamento. Aqui quem fala é Leonardo Lopes, sou especialista de marketing digital estratégico para negócios. Nesse vídeo aqui, neste treinamento, vou mostrar de forma simples, rápida, prática, como você pode pegar uma dessas páginas de captura aqui que já estão prontas, na verdade, não apenas uma, pode pegar todas elas, aumentar o faturamento do seu negócio ou oferecer serviço para seus clientes se você trabalha também como consultor de marketing. Bem, essa aqui é um exemplo de uma página, eu estive mostrando agora rápido antes de iniciar esse vídeo, um overview das páginas de captura, das principais, lembrando que tem muito mais, você pode estar também criando as suas a partir do zero. Então aqui temos um guia gratuito para quem trabalha como corretor de imóveis, né? Eu oferecer uma isca digital para pessoas que desejam comprar imóveis, consequentemente você vai conseguir fazer as vendas. Aqui é um funil profissional para quem trabalha com dentista, uma captura oferecendo um clareamento dentário. Você vai perceber que todas essas páginas aqui, a grande essência é justamente oferecer um benefício. A partir desse benefício, você consegue estar pegando esse contato e oferecendo a venda, oferecendo seu serviço, seu negócio. Então temos aqui também pafites bem interessantes, as cores, tudo de forma atraente, visual e o melhor de tudo, extremamente rápidas e responsivas. Então seus futuros clientes vão poder acessar de qualquer aparelho, seja uma Smart TV gigante ou um aparelho pequeno de celular. Então essas páginas aqui já foram trabalhadas no design, foram trabalhadas também na copy, estão aqui prontinhas para você trabalhar e editar colocando as suas informações. Vamos aqui na plataforma que eu utilizo, a plataforma Bidrol, é ela que nos dá a possibilidade de termos todos esses templates prontos. E como é que a gente faz? Você vai vir aqui no setor de aplicativos e vai abrir essa ferramenta chamada Sheta Drag and Drop Website Builder. Esses templates vão estar todos lá dentro, você vai poder escolher qualquer um desses. Duvida? Então vou te mostrar agora mesmo como você vai conseguir editar cada uma dessas páginas assim, de uma forma muito simples, muito prática e, claro, com uma velocidade insana. Então você vai vir aqui, ó, em criar novo website e vou escolher aqui, por exemplo, o de dentista. Então vou colocar aqui dentista, se você é um dentista ou apenas vai oferecer para um dentista ou outro profissional. Lembrando que eu vou fazer aqui apenas um exemplo, você pode fazer isso com qualquer outro modelo. Então vou colocar aqui funil clientes em dobro. Agora nós vamos aqui em selecionar um modelo. Lembrando que a gente pode pegar modelo em branco e vou escolher aqui o modelo de dentista. Olha que você vai perceber que tem aqui, ó, vários outros modelos sempre vão estar sendo atualizados. Então vou escolher aqui do dentista. Ó, eu posso clicar aqui para ver, ó, cliquei, já apareceu o funil, ó, tá abrindo aqui. É esse que eu mostrei agora há pouco. E vamos exatamente pegar para editar. Então selecionei aqui, vou clicar em salvar, ele vai carregar, olha, automaticamente já vai estar criando o nosso website e as páginas. Então onde é que ele ficou? Vou descer aqui para baixo, aqui está o funil do dentista, né? Um site completaço. Aqui está a página, como é que a gente vai fazer para editar? Ó, você vem aqui, ó, editar a página, e a gente consegue estar editando essa página, colocando as informações, é só esperar carregar aqui. E você também vai poder construir outros websites funis para qualquer outro negócio. O mesmo procedimento funciona para os outros websites. Então vamos esperar carregar aqui. Aqui estamos dentro da página de captura, uma página de captura bem simples, direta, objetiva para você estar capturando novos clientes. Bem, como é que se baseia essa página? É uma headline, uma chamada para um check-up dentário de graça, o benefício que vai fazer as pessoas se registrarem e estarem comparecendo no seu estabelecimento. Então aqui tem um botão, ó. Esse botão vai ser direcionado para um pop-up onde a gente captura os dados dessa pessoa. Então olha aqui como é tranquilo, tem aqui já o título, ó. Você pode editar simplesmente trocando essas informações, dá dois cliques, ó, e aqui a gente pode colocar qualquer coisa. Só cliquei aqui para você ver como é simples, ó. Todo o texto a gente consegue ir editando e aqui já está tudo ok. Então a imagem, se você quiser colocar a foto do profissional, aqui também é legal, você está trocando, como é que você troca? Você vem aqui, clica nesse símbolo de edição, na verdade até apareceu aqui do lado, configurações gerais, e agora você consegue estar pesquisando uma imagem. Então você clica nesse botão de pesquisar. Aqui é só subir, selecionar uma foto aí do seu computador. Então você vai perceber que é bem tranquilo, ó, de estar subindo uma imagem. Então você clica ali, vai aparecer aqui o gerenciador de arquivos, abrir e aí vai puxar a foto para substituir aquela imagem. Então é bem fácil, a gente está trocando. Vou pegar aqui uma qualquer, vou pegar uma aqui, abrir. Pegar qualquer imagem só para exemplificar aqui para você.
Subiu aqui, foi essa imagem. Uma imagem que aqui não faz sentido, só uma imagem aqui de um ponto de interrogação. Mas assim, você pode colocar aqui qualquer foto. Então vamos de novo, ó, quer trocar? Clica aqui em pesquisar e pode pegar qualquer outra imagem que tenha salvo dentro do seu computador ou que você já tenha subido. Então aqui aparecem várias imagens. Na primeira vez que você acessar, você vai precisar subir aí do computador para ficar prontinho. Então você vai poder escolher qualquer uma. Você vai ver aqui todo o portfólio. Então tem aqui uma foto minha. Vou escolher ela. Clicar em salvar. E pronto, já está lá a minha foto como profissional, ó, toda elegante. Aí é só você substituir embaixo o título do profissional, o nome e a profissão. Você coloca aqui embaixo a mesma coisa, tem até descrição de coroas, endontologia, canal radicular, ó, tudo aqui já pronto para o dentista fazer resultado para você oferecer para ele. Ó. Então aqui já está pronto. Depois feito isso aqui tudo, ó, você vai configurar os botões. Vamos ver para onde esse botão está direcionando. Vem aqui nesse símbolo de link, então para onde esse botão vai estar levando. Então você pode direcionar para o atendimento da empresa, né, para o WhatsApp. Então aqui está direcionando para o pop-up, né? Você pode direcionar para o web e pegar simplesmente a URL que leva a pessoa para o WhatsApp de atendimento, né, ou uma página específica onde é feito o atendimento online. Então você vai botar para o URL ou então o pop-up para pegar o e-mail desse prospect. Como é que a gente configura esse pop-up? Bem simples, ó. Feito isso aqui, pode alterar cores, pode alterar tudo que você quiser, que bem é realmente fácil, tranquilo de editar. Vai clicar em salvar para todas as alterações ficarem salvas. Então isso aqui é uma página bem tranquila de se fazer. Clicou, já está ok. Se você quiser criar mais páginas, como é que faz? Da mesma forma, você vai voltar aqui, ó, onde está o editor, vai clicar em editar site dentro do site do dentista, e aqui, ó, você consegue estar criando uma nova página. Então você vai colocar aqui o nome, vai colocar o título, descrição, e vai conseguir criar a outra. Então eu vou botar aqui obrigado, depois que a pessoa já se registrou no website, coloca aqui obrigado e vou botar liberado. Clicar em salvar. Vai ser criada uma nova página. Aqui está a página home e aqui está a página do obrigado. A gente consegue alterar a imagem de compartilhamento e consegue editar a página obrigado, que vai estar totalmente em branco. Então você pode criar aqui quantas páginas quiser. Tem essa opção de editar pop-ups, que é a parte de descrição. Então aqui já tem um pop-up bem interessante, bem organizado. Nesse pop-up é o que aparece na hora que a pessoa clica no botão para se registrar. Então aqui tem e-mail, nome e celular, onde o cliente vai estar capturando essas informações. Aqui é texto, a mesma coisa, você pode estar clicando e alterando qualquer um desses elementos. Então você pode colocar aqui, ó, um atendente entrará em contato, e aí é só você organizar e escrever da forma que você quiser, perfeito? Quer diminuir o texto um pouco? Pode diminuir, vem aqui no tamanho do texto e pode também estar reduzindo o tamanho desse texto para ficar um pouquinho menor. Tudo isso aqui é como se fosse um editor de texto. Então você vê que aqui abre um editor, tá letra 80, pode reduzir, vamos subir um pouquinho, não precisa reduzir demais, vamos botar aqui em 24, ver se ficou bom o tamanho, clicou, ficou melhor, ó. Preencha seus dados abaixo para receber um check-up gratuito. Nossos atendentes entrarão em contato. Tirar esse aqui, um atendente. Vou descer para baixo. Ah, mas eu quero aumentar, tá muito pequeno, agora ficou demais. Então clica aqui de novo e é só aumentar a letra. Sempre como se fosse um editor de texto. Digitou, clicou, ficou lá. E aí depois vai aumentando, vai diminuindo o tamanho da letra conforme achar melhor. Ficou melhor, ficou mais próximo. Agora já está aqui essa informação, esse texto. Se você quer alterar aqui o fundo, alguma coisa, pode alterar. Simplesmente vem aqui, clica nesse editar, né? E aqui vai aparecer, você está editando o painel. Então você está editando todo esse painel aqui. Vamos ir na cor de fundo. Cor de fundo, ó, tá aqui azul. Vou trocar só para você ver como é que fica, ó. Clica aqui na cor de fundo e vamos colocar uma outra cor diferente, ó. Vai ver que tá mudando lá a cor, ó. Bem simples mesmo, ó. Já mudou. Vamos colocar um preto, ó. Coloquei aqui um preto, beleza? Já alterou. Agora aqui tem um formulário. E esse formulário, como é que a gente vai fazer? Nós vamos vir aqui também, clicar no botão direito. E aqui tem a opção de configurar lista. O que é configurar lista? A gente vai criar uma lista de e-mail lá dentro da outra ferramenta, que é do e-mail master da plataforma, Mailboy. Você cria uma lista lá. Aqui eu já criei várias listas. Então, por isso que está aqui, ó. Inclusive, automaticamente a ferramenta já cria. Então, uma lista já fica criada lá dentro do Mailboy. Se você quiser criar uma nova lista, é só você criar. Mas já ficou aqui, ó, limpeza, check-up odontológico, que foi o último que a gente acabou de pegar agora. Clicar em salvar. E todas as pessoas que se registrarem vão para aquela lista. Onde vai ficar aquela lista? Eu vou te mostrar já aonde é que fica a lista das pessoas que se registrarem aqui nessa página. Eu vou clicar assim, isso mesmo, é só salvar. Salvou aqui, o que a gente vai fazer? Então, vamos voltar
lá para o editor. E aqui está já o site pronto. Como é que a gente faz para ver? Vamos clicar, ó. Ele já está publicado no site que a gente acabou de estar editando. Já está aqui publicado com a foto que alterei. E agora vamos para o pop-up. Então vou clicar aqui, sim, quero agendar meu setup. E aqui está o formulário já na cor preta que eu alterei. Ó, perfeitinho. Voltar para cima, nesse botão também tem essa chamada. São duas chamadas. Então eu vou me registrar aqui e vamos ver para onde vai esse e-mail. Coloquei e-mail, nome e o telefone. Agora vou clicar aqui, sim, quero agendar meu setup. E prontinho, essas informações já vão ser encaminhadas lá para a ferramenta do e-mail marketing. Então já foi encaminhado para lá, veio para uma página aqui, né, que eu não tinha configurado para onde vai, então veio para essa página aqui, é só configurar para ir para a página de obrigado. Agora, onde é que foi esse nosso dados? Então ele foi aqui, vamos voltar lá para a plataforma e vamos ver para onde é que foi. Aqui na plataforma nós vamos na ferramenta do Mailbot, que é essa ferramenta aqui, ó, e-mail marketing Mailbot. Aqui vai estar a lista que foi acabada de criar ao elaborarmos aquele website. Nós vamos encontrar o contato lá dentro. Então, vou procurar aqui, ó, setor de listas, aqui em cima no menu, listas. Cliquei em listas. Vai aparecer todas as listas que eu tenho criado dentro da ferramenta do e-mail marketing e vai aparecer inclusive essa. Então, vem aqui, ó, limpeza. Já está escrito um contato. Vamos ver se é esse mesmo, se sou eu. Vou clicar aqui em contato. E aqui está. Já está o meu e-mail e o número de telefone. Então, o que eu posso fazer? Aqui a gente pode fazer mais configurações na lista, encaminhar para uma página de obrigado, e-mails de boas-vindas e tudo mais. Eu não configurei aqui, mas vamos ver se chegou algum e-mail para mim, porque eu posso configurar assim para chegar e-mail simplesmente para a pessoa ter esse extrato. Exatamente aqui que a gente consegue construir toda uma estratégia de marketing para qualquer negócio, para qualquer empresa ou para o seu mesmo negócio, o serviço que você ofereça, enfim. Então, aqui é a estratégia correta. Por enquanto, não chegou nenhum e-mail aqui, porque justamente ainda não foi configurado. Antes que a gente configura o e-mail. É bem tranquilo também, ó. Vamos voltar aqui na ferramenta do Mailbot e aqui a gente faz a configuração do e-mail simplesmente na parte de páginas. Onde é que a gente configura o e-mail marketing? Aqui no setor de páginas tem campos, segmentos, atualizar, formulários, importar, lista ou exportar. Vamos aqui nesse setor de páginas e aqui a gente consegue configurar qual e-mail de boas-vindas. Então tem aqui, ó, e-mail boas-vindas, que é o e-mail para a pessoa receber após ela ter confirmado, e e-mail de confirmação. Ao ela se inscrever, vai receber uma mensagem para se confirmar. Depois que ela clicar no link de confirmar, ela vai estar recebendo e-mail de boas-vindas e vai ser direcionado para uma página. Tudo isso a gente configura aqui em confirmação e e-mails de boas-vindas. Depois a gente vem aqui em atualizar e ativa para esses dois e-mails estarem sendo disparados. Não vou entrar muitos detalhes nessa parte, mas nós temos um treinamento muito mais avançado onde explica exatamente como fazer isso. Aqui, ó, e-mail de boas-vindas, você vai ativar aqui em sim para receber. Então é isso, clica aqui no botão de salvar e os seus leads vão estar recebendo os e-mails de boas-vindas e de confirmação. Depois, se quiser enviar uma mensagem para toda a lista, é só você vir aqui, ó, em campanha, todos os e-mails, e enviar e-mail para essa lista ou criar uma sequência também para disparar a essa lista aqui, limpeza, setup, automático. Então aqui você vai organizar nas listas todos os leads dos seus negócios que você possua ou dos negócios que você administra. Então é bem simples, aqui vai estar todos os contatos, todos os e-mails, ó, nas listas com cada nome específico. Então aqui tem limpeza, aqui tem corretores e por aí você vai conseguir estar criando as listas e gerenciar elas enviando mensagens distintas para cada uma. Lembrando que aqui você não tem limite de leads, então todos os leads são ilimitados. A taxa de abertura dessa forma fica muito maior porque o servidor da plataforma consegue estar entregando da melhor forma possível na caixa de entrada dos seus prospectos. Claro, faça um trabalho de uma forma correta para que esses leads realmente estejam interessados em você. Então, bem simples, o funil funciona, a estratégia de marketing funciona, só depende de você construir uma estratégia dessas para impactar aí positivamente os seus negócios e, em consequência, né, aumentar o faturamento através de seus clientes. Forte abraço, Leonardo Lopes, espero que você tenha gostado desse vídeo. Qualquer dúvida pode deixar um comentário onde você estiver vendo. Se estiver vendo no YouTube, pode deixar um comentário no YouTube. Se estiver vendo em qualquer outra mídia social, pode deixar aí o seu comentário. E também vai ter um link aqui próximo para você estar conseguindo adquirir essa plataforma. E antes de você adquirir, você pode testar por 7 dias todos esses websites, brincar aqui de construir sites assim, sem precisar estar utilizando nenhuma programação. Então,
Forte abraço e te encontro, te vejo no próximo vídeo. Até lá!